Deus, mensagens de vida. Tem mais essa mensagem, Deus tem a palavra certa para situações da sua vida. Ministério César Augusto, mensagens de vida. Aos eleitos, segundo a presciência de Deus Pai, em santificação do Espírito Santo e aspersão do sangue de Jesus, graça vos seja multiplicada. Ex-comunista convosco é o missionário César Augusto, fundador do projeto Lâmpada de Deus. Estamos um trabalho cuja expressão maior é fé hoje. E nessa primeira mensagem, a pergunta do homem e a resposta de Deus, estamos na igreja do pastor Balbino Pereira, aqui no bairro Vila Nova, depois do culto pentecostal abençoado, onde demos muitos glórias a Deus. Estamos agora no momento mais importante do culto, a hora da meditação da palavra de Deus. Eu gostaria que aqueles que pudessem ficar de pé, ficassem de pé juntamente comigo e abrissem no livro do profeta Abacuque, livro do profeta das orações, livro do profeta dos louvores, livro do profeta das bênçãos. É um profeta menor, mas a unção de Deus estava sobre ele. É um louvorista pouco conhecido, mas a unção de Deus estava sobre ele. E hoje somos pequenos, pouco conhecidos, não famigerados, mas como Abacuque, estamos debaixo da unção de Deus. Glória a Deus. Aleluia. Vendo Deus esquentar aqui as turbinas, todos querem que saiam daqui renovados, digam amém. Deus vai chacoalhar hoje quem estiver morto espiritual hoje. Você vai sair daqui saltando e caminhando na presença de Deus com alegria. Se nós acompanha o Espírito, Abacuque capítulo 2. Vou ficar de guarda em pé sobre a muralha. Vou ficar espiando para perceber o que o Senhor vai me falar, para ver como vai responder a minha queixa, a queixa que eu fiz. Então o Senhor me respondeu: escreva esta missão, grave com clareza em tabuinhas, para que se possa ler facilmente. E uma visão sobre um tempo determinado, fala de prazo e não vai decepcionar. Se demorar, espere-a, pois certamente ela virá e não atrasará. Quem não é correto vai morrer, enquanto o justo viverá pela sua fé. Amém? A igreja repita comigo: mas o justo viverá pela fé. Amém. Podemos assentar em palmas para o Senhor Jesus. Queridos, vemos aqui um tema, vemos aqui a mensagem, vemos aqui um modelo de observação. A mensagem de hoje é a pergunta do homem e a resposta de Deus. Vamos falar sobre o livro do profeta Abacuque. O livro do profeta Abacuque, meus irmãos, foi escrito mais ou menos entre os anos 609 ao ano 600. O profeta Abacuque era um profeta contemporâneo ao profeta Jeremias, ao profeta Ezequiel e ao profeta Daniel. Ele começou o ministério antes desses profetas, antes desses servos de Deus. O livro de Abacuque tem 3 capítulos, e vinha uma decadência catastrófica cair sobre a nação que Deus tinha escolhido para ser uma nação abençoada. Ele com certeza viu Gênesis 12 e o versículo, louvado seja o nome do Senhor, no verso 3, quando Deus fala com Abraão, quando Abraão ainda não era nem crente, quando Deus se manifestou a ele na terra da idolatria, na terra dos caldeus, e aí Deus fala com ele: olha Abraão, abençoarei os que te abençoarem e amaldiçoarei aqueles que te amaldiçoar. Ele lembra no capítulo 17 de Gênesis, quando Deus aparenta o Deus triunfo e poderoso que eu creio, cujo nome é Jesus Cristo, ele aparece para Abraão de novo, e dessa vez muda o nome dele e o nome de Sarai. Ele tinha o nome de Abraão para Abraão, porque Abraão é pai de altura, mas Abraão é pai de uma grande multidão. Sarai, isso não significa princesa, mas
26 de Gênesis, aonde ele ia, Deus prosperava. Ele olhava a vida de Jacó, por mais trapaceiro, por mais desonesto que pudesse ser, Deus era com ele, e uma vez numa luta com Deus, Deus entregou a ele a vitória. Ele olhou, por exemplo, para José, lá no Egito, lembrando da história, que por causa da inveja, ele foi levado para o Egito, meus irmãos, vendido como escravo mais caro. Ele era morto com morte. Depois ele voltou para a cadeia de novo, mas de lá Deus tirou ele para ser um governador. Ele observava tudo isso, meus irmãos, a ascensão de Israel, até mesmo no Egito, viu o povo peregrinando no deserto. O povo passou tantos anos e não faltou comida, não faltou peixes, não faltou alimento, não faltou nada. O povo passou a pé seco no mar, aleluia. Ele via que Deus punia Israel. Ele lia o livro dos Juízes e ele via que Israel passou ali por diversos cativeiros. Ele viu que Deus queria abençoar o povo, mas o povo estava debaixo da maldição. Hoje em dia é a igreja de Deus que serve a Deus e que vê a decadência e a catástrofe que estão muitas igrejas por aí, que começaram no espírito e acabaram na carne. Mas hoje Deus vai mandar aqui aquele vento partes a grosso modo. A primeira parte é o debate do profeta com Deus, que começa no capítulo 1 e termina no capítulo 2, o verso 4. Depois vem, meus irmãos, as maldições sobre o inimigo. E depois vem a confiança da ação do Senhor através da história. Sim, meus irmãos, o profeta Abacuque era um profeta que esperava um avivamento nacional. Não pense que quando ele fala ímpio aqui, ele está falando para as nações: Babilônia, Média, Pérsia, Grécia, Roma. Não está falando para esse povo, ele está falando da impiedade no meio do povo de Israel. E hoje nós temos visto pessoas que vão chamar de pior do que ímpio dentro da igreja, que não usa fé, que não vive pela fé. O povo estava acostumado a viver em desgraça de ser um escravo. Quando eu falo desgraça, irmãos, não estou xingando, porque a Bíblia fala que quem tem a graça é desgraçado. Então, quem com a graça de Deus somos desgraçados, quando começamos a voltar para o mundo para ter uma vida pacífica. Quem quer ter paz com o mundo é inimigo de Deus. Jesus Cristo diz no capítulo 16 de São João, entre os seus últimos discursos, possivelmente, João já veio com a cabeça branca lembrava: olha, Jesus disse assim, olha, no mundo tereis aflições. Aleluia, Deus! Capítulo 16, às 33. Eu venci o mundo. Mas vem cá, Jesus já tinha morrido na cruz? Não. Ele vivo, ele tinha vencido o mundo. Como é que ele tinha vencido o mundo? Nada no mundo chamava a atenção de Jesus. É desse jeito que você vence o mundo. Quando nada do mundo chama atenção. Ah, irmão César, mas é difícil. É lógico que é difícil. A porta é estreita, o caminho é estreitíssimo. Oh, Deus. É assim, meus irmãos.
Para vencermos o mundo é necessário termos fé também. Primeiro São João 5, verso 4, diz assim: essa é a fé, essa é a palavra que vence o mundo, a nossa fé. Fé em quem? Você vai ter fé na Aparecida, fé no governo de Fernando Henrique Cardoso, fé no governo Lula, fé no próximo presidente, seja ele quem for. Você tem fé na política, na ciência, na religião, você tem fé. Em quem que você tem fé? Ou você tem que ter fé em Deus? Tem que ter fé em Deus, não é isso? Temos que crer em Jesus como Abacuque. Sim, meus irmãos. Abacuque entrou numa oração com Deus. E ele perguntava a Deus: Senhor, até quando vou ver violência? Até quando vou ver idolatria? Senhor, dentro do templo do Senhor tem uma estátua edificada ao teu som. Senhor, eu vou andando pelas praças, estou vendo o povo jogando dominó barato, jogando bola. O povo esqueceu do temor da lei do Senhor. Já não estou guardando os sábados mais, que na época da lei eles guardavam os sábados. Senhor, o povo já está oferecendo coisas imundas no teu altar. Misericórdia, Deus! Assim como nós crentes devemos ter comunhão uns com os outros e não ter parte com a notícia desse mundo. Essa mensagem está falando, meus irmãos, de agora temos respostas de Deus. Devemos ter fé e ter um bom comportamento. A Bíblia diz aqui no capítulo 2 que ele ficou esperando na torre de vigia, possivelmente o livro de Abacuque. Outra curiosidade: ele é um salmo, que é um salmo dividido em duas partes. No hebraico é Shema e Tefilá. Essas duas palavras são oração e louvor. Então, o livro de Abacuque é um salmo praticamente, são três salmos praticamente. Aí presta bem atenção, ele ficou lá de joelho, possivelmente na madrugada: Senhor, que resposta o Senhor me dá? Aí Deus vai e traz uma resposta para ele: olha, escreva esta visão, grave com clareza, em tabuinhas, para que se possa ler facilmente. É uma visão sobre um tempo determinado. Fala de um prazo e não vai decepcionar. Se demorar, espera, pois certamente ele virá e não atrasará. Deus estava falando de um castigo sobre aquele povo que iria. Hoje você de repente vê uma igreja totalmente desviada, uma igreja sem o Espírito Santo, uma igreja sem fé, sem fogo, sem... da esposa e do ar, fogo na alma. E quem não tem fogo na alma, ele é gelado, é uma pedra de gelo, ele é uma verdadeira praga dentro da igreja, que só serve para fomentar problemas. É como a fruta podre, que quando está no meio de outras frutas podres, só passa doença. Aleluia! Nós temos que ter fogo. Apartamentos, cinco estrelas, cobram para pregar e cinco
que a Bíblia diz em São Mateus 10, verso 8, que graça recebeste, graça dai. Você recebeu o Espírito Santo, recebeu a palavra, recebeu os dons. Então, se você recebeu de graça, você tem que fazer a obra de Deus. O justo pela sua fé viverá. Glória a Deus. Deus estava falando com um profeta, um profeta que já estava enfatado de ver tanta situação difícil no meio do povo, corrupção entre os sacerdotes, corrupção entre os profetas. Hoje em dia não é diferente, hoje em dia a gente dificilmente vê um profeta que se levanta para poder falar com Herodes, com João Batista. Todos os profetas estão com a sua cabeça prêmio por causa da palavra de Deus. Sabe por quê, meus irmãos? Porque hoje em dia os profetas que tem aqui só, que tem, como dizer, aqui no bairro, mas em muitos locais, só como profeta você tem aqui que já se vendeu para Jezabel, para poder comer carne seca todo dia. Versículo diz assim: sobre os meus instrumentos, que tornou sobre os meus instrumentos de campo. Esse era folclorista. Vamos que ele fosse um artista. Ele lembrava de Davi. Quem sabe se os cultos de Abacuque ia, meus irmãos, eram cultos gelados, frios, semiteianos. O maldito semiteiano, o crente, meus irmãos, não abre a boca nem só para você chorar. Olha que culto chato. Mas então, o que é o livro da vida, meu César? É o memorial. Memorial de quem tem vida com Deus. Jesus disse assim: a minha verdade, a vida, não é isso? Então, o livro da vida vem de Jesus, não é? Você tem vida com Jesus? Você vive na mentira ainda? Você vive contando lorotas por aí? Você vive numa vida incorreta? Você vive numa vida pervertida? Você vive numa vida desobediente? Uma vida de falsidade? Então, saiba que o seu nome não está escrito no livro da vida. Você tem que se converter para que assim isso possa ser escrito e Deus possa ouvir a sua oração. Uma coisa que nós temos no capítulo 2 do nosso livro de Abacuque. Abacuque, meus irmãos, era um homem de intimidade com Deus. Diga comigo: Abacuque era um homem de intimidade com Deus. Ele tinha intimidade com Deus. Ele era um profeta, meus irmãos, considerado menor, porque ele só tem três capítulos escritos aqui. Intimidade com Deus foi de pouco tempo. Abacuque não teve tanto tempo de ministério como Jeremias. Abacuque não tinha tanto tempo, não exerceu uma obra grande como Daniel, como Oséias, enfim, outros profetas. Mas Abacuque tinha intimidade com Deus. E Deus deu uma visão para ele e mandou que ele escrevesse tabuinhas. Mandou que ele escrevesse aquela missão. Deus, antes de revelar a Jeremias, Deus tinha revelado a ele o que ia acontecer com Israel. Que era o que, meus irmãos? A invasão do rei do Caldeu para aprisionar Israel em cativeiro e também levá-lo para fora de Israel. Você sabe o que eu quero dizer com você? Que muitas das vezes um grande pastor, um grande profeta, o homem que tem um ministério maior que você, vai receber uma visão que Deus já te deu. Quer dizer que Deus, ele olha pelos pequenos primeiro. Quer ver que você acha uma cantora inexpressiva, um cantor inexpressivo, um pregador sem fama, um pregador até sem inteligência. Mas saiba que se você tem intimidade com Deus, isso é o que vale. Porque o mais vem é hoje. Necessário, Deus, que há homens que estejam, um irmão aqui falou uma coisa interessante, que Deus olhou do céu e viu justo sequer. Paulo, ele leu o Salmo 53 e escreveu aos Romanos 3, falando que Deus não viu nenhum justo. Deus, ele sempre esteve assim, olhando quem estava na brecha. Ele olhou para o céu e viu Noé. Aí depois ele olhou de novo, viu apenas Abraão. Deus, ele sempre viu pouca gente, na vontade dele. Meus irmãos, que na época de Abacuque não era diferente. Bem pouca gente está na vontade de Deus. E para que você possa estar na vontade de Deus, para que Deus possa te responder as suas indagações, as
Anda com o rosto fechado. É uma pessoa, meus irmãos, antes
seja moderado, seja alegre, abra um sorriso, seja uma pessoa, meus irmãos, que não tenha ressentimento na alma, que tenha o amor de Cristo, para que Deus possa ouvir a sua oração. Amém. Então, meus irmãos, para Deus nos ouvir, devemos ter fé em primeiro lugar, que esse fé consiga agradar a Deus. Muita gente está na igreja, não tem fé em Deus, não recebe bênção nunca, e acaba saindo da igreja, falando dos crentes, falando de todo mundo, falando que a Bíblia é feita por um homem, sendo que Deus e Deus não existe, tudo que existe foi feito por Ele. Pastor Valdir Pereira, para quem está ouvindo a mensagem, é um compositor abençoado. De vez em quando eu canto o hino que ele ensinou para a congregação e não faço. É aquele assim, a tua palavra escondi, quem sabe canta? O meu coração escondi.